E aí pessoal, tudo bem? Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como limpar uma guitarra usando materiais encontrados em casa, ok? Então, os materiais que você vai precisar são um pouco de flanela, algumas flanelas. Aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis flanelas e uma flanela mais macia que é para poder limpar o corpo, ok? Você vai precisar também de álcool, de 70% a 90% álcool. Um pouquinho de detergente, uma bacia com água, um limpa-vidros sem álcool. Você vai precisar também de óleo lubrificante multiuso da Singer, ok? Um pouco de óleo de bebê, que é para você hidratar a escala Johnson & Johnson's. Mas se você não tiver óleo de bebê, você pode usar também óleo de peroba caso tenha na sua casa, ok? E uns cotonetes, ok? Então, vamos dar o procedimento ao início do vídeo de como fazer a limpeza, ok? Então vamos lá. Bem, a primeira coisa que você vai fazer antes de limpar a sua guitarra vai ser lavar suas mãos, ok? Então você vai colocar um pouco de sabão. Lavar sua mão para tirar toda a sujeira que tiver nela, a gordura que tiver nela, ok? A primeira coisa que a gente vai limpar na nossa guitarra, ou no violão, ou numa guitarra Strato, ou Telecaster, tanto faz o tipo de guitarra que você tiver, a primeira coisa que a gente vai limpar vão ser as ferragens, né? Então, tudo que for de metal, ok? Tudo que for de metal, os captadores, a ponte, as tarraxas é o que a gente vai limpar primeiro. Por que que a gente vai fazer isso? Porque logo após a limpeza, eu vou colocar o óleo Singer, passar uma camada de óleo Singer sobre as ferragens, que é para evitar a ferrugem. O que acontece é que depois de você passar o óleo Singer, acontece de pingar um pouco no corpo e fica manchado de óleo. Então você vai ter que remover esse manchado de óleo. Então a primeira coisa que você tem que fazer é limpar as ferragens. Então vamos lá, vou mostrar para vocês como faz. Bem, pessoal, para limpar as ferragens, a primeira coisa que eu vou fazer é pegar um pouco de álcool e derramar sobre a flanela um pouquinho. E vou fazer uma limpeza superficial onde der nas ferragens, ok? Então eu vou passar o álcool onde eu puder, evitar sempre não deixar o álcool tocar na tinta, ser bem cuidadoso, ok, pessoal? Então é só uma limpeza superficial mesmo, nos cantos que derem, ok? Você conseguir passar com o dedo, ok? É só superficial mesmo, pessoal. Como esse captador aqui tem um plástico ainda, que ele está muito novo, essa guitarra, eu não vou tirar esse plástico para poder limpar por dentro, ok? Então eu vou manter o plástico, só vou limpar nas áreas que o plástico realmente saiu, ok? E primeiro eu vou fazer uma limpeza superficial, agora nas tarraxas. Vou virar a guitarra e vou limpar as tarraxas. Bem superficialmente, pessoal. Para não deixar o álcool tocar no verniz da guitarra, ok? Só uma limpeza superficial, ok? Então pronto. Agora que eu fiz a limpeza superficial com álcool, eu vou colocar um pouquinho de álcool numa tampinha, ok? E vou pegar um cotonete, mergulhar no álcool e vou limpar as áreas que eu não consigo tocar, né? As áreas mais difíceis de limpar das ferragens, ok? Então eu vou sempre nessas áreas aqui em volta. Pra vocês verem aqui, ó, limpando. Sempre cuidado para não pegar no verniz da tinta, ok?
Aqui, ó, pessoal, o tanto de sujeira que saiu aqui. Agora, pessoal, eu vou pegar um pouco de limpa-vidros e nas áreas que não tem como eu limpar sem tocar no verniz, eu vou usar um pouco de limpa-vidro no algodão, ok? Que são essas áreas aqui, ó, mas eu vou usar um pouco de limpa-vidros que é para poder não afetar a pintura, ok? E agora eu vou limpar as tarraxas, né? Peguei um algodão com álcool, né? Vou pegar outro algodão aqui, outro cotonete aqui, vou botar álcool num lado e vou continuar a limpar. Vamos lá, pessoal. Eu vou pausar o vídeo aqui, vou dar uma limpeza. Como vocês podem ver, já saiu um pouco de sujeira. Então, eu vou terminar o processo. Olha o tanto de sujeira que eu tirei das tarraxas. Bom, pessoal, terminei de limpar as tarraxas na parte de baixo. Agora, eu vou continuar o processo aqui com algodão com álcool. Vou limpar as tarraxas na parte de cima aqui, ó. Então, vou terminar de limpar aqui e já já volto aí, ok? Pronto, pessoal, limpei as tarraxas. Agora eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar o óleo Singer, vou pingar uma gotinha no óleo Singer e vou passar em todas as áreas de metal, nas tarraxas aqui, aqui, aqui. E também passar aqui um pouco em volta dos captadores, bem pouquinho. Os captadores, pessoal, tem que ser bem pouquinho para não deixar o óleo infiltrar lá dentro, entendeu? Então tem que ser uma passagem bem suave, só para proteger o metal. Depois eu vou passar aqui também, tudo aqui com o cotonete e aqui em volta, ok? Então vamos lá, vou mostrar para vocês o procedimento que eu vou fazer. Eu pego aqui o óleo Singer, passo uma gotinha aqui, ó. E vou proteger aqui essas áreas aqui, ok, pessoal? Então vai ficar um pouco sujo o verniz com óleo. Então, para depois que passar em tudo aqui, o que eu vou fazer vai ser o seguinte: pegar um cotonete com limpa-vidros e ir tirando esse óleo, ok? Então, eu vou passar óleo Singer agora em todas as partes, inclusive nas tarraxas. Depois aqui eu vou virar e vou passar aqui, como eu já limpei com álcool, eu vou passar aqui para proteger as tarraxas da corrosão, ok? Então eu vou terminar o serviço agora. Quando eu terminar, eu volto aqui, pessoal. Pessoal, não esqueça de molhar um pouco com álcool numa ponta e um pouco com óleo Singer na outra ponta, ok? E aí você limpar o jack aqui, limpar o jack, ok? Lá dentro, né? É bem importante, se sair um pouco de verniz lá dentro, não tem muita importância não, ok, pessoal? Mas é importante você não forçar a barra, não forçar, mas passar o cotonete lá dentro para limpar tudo aqui lá dentro. E também em volta aqui do jack com álcool, ok? Também nesse botão aqui, fazer o mesmo procedimento nesse botão aqui, ok, pessoal? Então, o que você vai fazer nos dois é limpar com álcool dentro e em volta. Limpou? Aí depois você aplica o óleo Singer, ok? Que é para evitar a corrosão interna como externa, ok?
Pronto, pessoal, já limpei com álcool, já passei óleo Singer para proteger da ferrugem nas ferragens. Eu vou mostrar para vocês como é que ficou o resultado, ok? Como vocês podem ver, as peças estão bem brilhantes. E como eu disse, fica algumas marcas de óleo depois da limpeza, ok? Então eu limpei com álcool, mas ainda assim ficou as marcas de óleo que ficou em cima do verniz, né? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para vocês. Aqui, ó, algumas marcas de óleo. E o que que eu vou fazer para tirar essas marcas de óleo, pessoal? Eu vou pegar um cotonete, ok? Uma flanela também, eu vou usar uma flanela limpa. Pegar um cotonete, vou passar um pouco de limpa-vidros, ok, pessoal? No cotonete. Pegar um cotonete seco também, ok? Então, o que basicamente eu vou fazer. Deixa eu ver se eu pego um ângulo aqui para vocês que eu consigo mostrar aqui, ó. Eu pego o cotonete aqui, passo nesses cantos aqui, ó. Onde está sujo de óleo, eu passo, ok, pessoal? Depois eu venho com o cotonete seco e vou retirando esse óleo, ok? Sempre. Passando o primeiro o cotonete com limpa-vidros, depois um cotonete seco para limpar, ok, pessoal? Logo mais eu mostro como ficou o resultado aqui para vocês, ok? Então eu vou passando aqui com o limpa-vidros, depois eu vou secando com cotonete seco, ok? Para tirar toda a marca de óleo que ficar em cima do verniz da guitarra, da madeira, ok? Então eu vou terminar o processo aqui, pessoal. E pessoal, eu removi parte do óleo usando cotonete com limpa-vidros, ok, pessoal? E agora eu vou fazer uma limpeza melhor, passando limpa-vidros nessa flanela aqui e passando aqui, ó, e depois com a flanela seca, secando, ok? Então eu vou passar aqui para tirar essas marcas um pouco do óleo, remover totalmente, ok? Então eu vou fazer isso aqui. E vou fazer aqui na frente aqui, tanto como em alguma marca que tiver nas ferragens, como aqui também tem um pouquinho de marca de óleo, ok? Aqui também acho que tem um pouquinho de marca, caiu. Então eu vou fazer esse procedimento agora e vou limpar, ok, pessoal? Então vamos lá. Agora com a parte seca da flanela, eu vou secando aqui. Aqui, pessoal, como vocês podem ver, ficou limpinho aqui, ó. Tá vendo? Ficou limpinho aqui. Aí eu vou dar mais uma limpada para dar mais um retoquezinho final e depois a gente vai para a próxima parte. Aqui, pessoal, como ficou o headstock aqui, super limpo, ok? Agora a gente vai dar início à próxima fase, né? Já limpamos as ferragens, agora a gente vai dar início à próxima fase, ok? Bem, pessoal, na próxima fase a gente vai pegar uma bucha, o lado mais suave da bucha, ok? E a gente vai colocar um pouquinho de detergente, uma gotinha só. Aqui bem pouquinho mesmo, pessoal, de detergente, vai apertar ela, ok? E vai diluir um pouco na água para ele não ficar tão forte o sabão, ok? Aí, diluir bastante para ele não ficar tão forte, ok?
Pronto, pessoal. Agora o que que a gente vai fazer é o seguinte. Você não pode desafrouxar todas as cordas da guitarra, porque senão vai causar um empenamento na sua guitarra. Então, para manter o tensor funcionando, o tensor regulado, a gente só vai desafrouxar as três primeiras cordas da guitarra. Mas você pode fazer isso ao contrário. Você pode desafrouxar as três últimas e deixar as três últimas presas, né? Então, mas eu vou começar aqui por baixo. Eu vou afrouxar essas três primeiras, afrouxar bastante, que é para poder botar o dedo aqui embaixo das cordas e poder limpar as marcas de gordura que tem nos trastes, ok, pessoal? Então eu vou fazer isso. Eu vou afrouxar as três primeiras cordas, depois eu vou apertar elas de volta e depois de apertar as de baixo, eu vou afrouxar as três últimas cordas. Ok? E sempre ou vice-versa, ok? Se você for afrouxar essas daqui primeiro, você mantém essas três primeiras aqui presas, ok? Para não danificar o braço da sua guitarra e você ter que ir num luthier, ok? Então vamos lá, eu vou afrouxar e vou mostrar para vocês como fazer. Então, pessoal, eu vou afrouxar as cordas aqui, ó. Eu vou fazer isso com todas as cordas, com todas as três primeiras cordas aqui da casa. Vou afrouxá-las bastante, ok? Bastante mesmo, pessoal, que é para poder colocar aqui, ó. Como eu tô aqui nessa daqui, colocar a mão aqui embaixo, ok? Então, vamos lá. Então, pessoal, agora que eu já afrouxei, eu vou pegar aqui onde tem as marcas de gordura aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo uma marquinha aqui. E eu vou passar a bucha aqui, ó, em todas as casas, que é para dar uma limpada mesmo na gordura. E tirando aqui a gordura aqui, ó. A gordura dos dedos, os trastes. E é bom você fazer isso bem no, nos cantinhos também, ok, pessoal? Você limpa umas seis casas. Assim que você acabar de limpar as seis casas, você pega uma flanela seca aqui, pessoal, e dá uma secada. É importante você dar uma secada, que é para a água não entrar nos veios da madeira, ok? Que é para evitar que ela é só uma limpadinha leve e rápida, ok, pessoal? Aqui, como a gente pode ver, ó, tem um pouco de sujeira aqui no pano. Então eu vou fazer isso aqui com todos o a primeira eu vou fazer na parte de baixo. Ok, pessoal? Depois eu vou apertar as cordas, fazendo a parte de cima aqui. E vou limpar os trastes todos da guitarra, ok, pessoal? Então vamos lá. Então vamos lá, pessoal. Vou limpando aqui. Como vocês podem ver, ó, marca de dedo. Tinha bastante marca de dedo aqui. Que eu vou tirando aqui, ó, não sei se vocês estão vendo aqui, ó, bastante marca de dedo. E aí eu vou passando a flanela logo após, entendeu, pessoal? Tem que entender que é logo após você passa a flanela e para secar bem, que é para a água não entrar e inchar os veios da madeira, ok? Aqui, ó, tanto de sujeira aqui, pessoal. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas tem bastante sujeira aqui. Então eu vou terminar e vou fazer nos trastes tudo. Aqui, pessoal, quando você terminar de limpar, que nem eu terminei agora de limpar o lado aqui de baixo das primeiras cordas, não esquece de quando você for, antes de você apertar as cordas, você molha uma flanela com álcool, ok? E você dá uma limpada nas cordas, segurando com a unha e indo de um lado para o outro aqui, ó. Ok? Indo de um lado para o outro. Para limpar, tirar toda a gordura das cordas. Então você vai fazer isso com todas as três cordas, ó, ok? Então vamos lá, pessoal. Aqui. Não sei se vocês estão vendo a sujeira aqui, ó. Sujeira das cordas, que é gordura do dedo, ok? Então agora, só depois de fazer isso, que você vai voltar a apertar as cordas. Coisa que eu esqueci de mencionar, pessoal. Antes de você for apertar as cordas, ok? Com elas frouxas aqui, com elas frouxas, você vai pegar o limpa-vidros, passar numa flanela, ok? Passar numa flanela
E como as cordas vão estar mais frouxas, você vai limpar aqui entre os captadores, ok, pessoal? Então você vai passar aqui para limpar essa área aqui que acumula bastante sujeira, inclusive nesses lados aqui, ó, que foi o que eu esqueci de mencionar para vocês, ok, pessoal? Então depois de fazer isso que você vai apertar as cordas de novo, ok? E vice-versa, para o outro lado a mesma coisa. Pronto, pessoal, já afinei as três primeiras. Já afinei as três primeiras, agora eu vou afrouxar as três últimas aqui, ok, pessoal? Então vamos lá. Vou afrouxá-las bem, ok, pessoal? Então vamos lá. Então, pessoal, fazer o mesmo processo aqui nas cordas aqui da parte de cima da escala. Eu vou limpar aqui com a bucha, bem nas frestas aqui, tirar todas as marcas de gordura, ok, pessoal? Logo após eu fazer isso, eu vou pegar uma flanela seca, ok? E vou passar aqui, que é para tirar toda a água, deixar ela bem seca, ok, pessoal? Vocês podem ver, saiu bastante sujeira aqui. Não sei se está dando para ver, ok, pessoal? Então eu vou fazer isso na escala toda na parte de cima, ok? Então vamos lá. Então, pessoal, não esqueça de fazer o mesmo procedimento da limpeza das cordas assim que você terminar a limpeza das escalas, ok? Então você passa no álcool e você dá uma limpada de cabo a rabo em cada corda, ok? Da parte aqui de cima da escala, ok, pessoal? Então, lembre-se de limpar com álcool cada corda, ok, pessoal? Aqui é sujeira, não sei se vocês estão vendo, mas é isso. Pronto, pessoal, agora a gente vai para o penúltimo passo. A gente já limpou a escala com água e sabão, ok? Agora a gente vai para o penúltimo passo, que é limpar o corpo da guitarra. Já afinei a guitarra, como vocês podem ver, ela já está afinada aqui, ó. E agora a gente vai limpar o corpo da guitarra, ok? Para limpar o corpo, você vai precisar de uma flanela um pouco mais macia. Não use uma flanela um pouco áspera, porque pode causar pequenos riscos no corpo da sua guitarra. Então, eu estou usando uma flanela mais macia. Como é que você vai limpar? Ok, pessoal? Primeiro, você vai passar limpa-vidros, ok? Em uma parte da flanela, ok? Então, você vai passar bastante limpa-vidros em uma parte da flanela. Tendo essa parte úmida, você vai passar no corpo, ok? E como é que você vai fazer? Você vai passar na metade do corpo, ok? Você vai passar em metade do corpo. E rapidamente, assim que você terminar de passar em metade do corpo, você vai pegar a parte da flanela seca e você vai secar, ok, pessoal? Muito importante esse passo. Você vai secar e você vai fazer esse mesmo procedimento, pessoal, em toda a guitarra. Inclusive aqui no na parte aqui ó do corpo aqui de trás ó, você vai passar o limpa-vidros, ok? Aí você vai passar aqui ó nesses cantos e com a parte seca imediatamente você remove todo o resquício de limpa-vidros. Eu não sei se vocês estão vendo, mas agora ela está brilhando aqui ó. Então você vai fazer isso nessa parte aqui, na parte de trás, nessas partes aqui do lado e nas partes em volta aqui, né? Na parte em volta aqui dessa parte aqui a gente já limpou, né? Então a gente vai passar aqui, aqui atrás da guitarra, aqui atrás, né? Então é isso. Esse aqui é o penúltimo passo. Já já a gente vai para o último passo. Pronto, pessoal. Já terminei de limpar o corpo da guitarra. Vou botar aqui na luz para você ver como ficou bonito. Aqui é a frente da guitarra também, ó, toda limpa, brilhando. Então, basicamente, a gente terminou 90% da limpeza. Agora, o que ficou faltando foi o óleo de bebê Johnson & Johnson. O que você vai fazer com ele, pessoal? Você vai abrir o óleo de bebê Johnson & Johnson, ok? E você vai passar um pouco aqui. Eu não sei se vocês estão vendo,
Você vai passar um pouco desse óleo no seu dedo, ok? E o que você vai fazer, pessoal? Você vai hidratar a sua escala, que significa que é para evitar que a madeira rache. Você vai hidratar ela com óleo. Okay? Então você vai passar aqui o óleo de bebê Johnson & Johnson, que nem eu estou fazendo aqui, ó, em todas as escalas, ok? Você vai sempre pingar um pouquinho. E aí você vai fazer isso em todas as escalas. Tá vendo que a madeira está ficando mais corada? Ele está hidratando a madeira, ok, pessoal? Então você vai fazer isso em todas as escalas. Passar um pouquinho, passar de escala em escala, ok? Pronto, pessoal. Acabei de passar o óleo aqui. Não sei se vocês estão vendo na escala toda, ok? O que vocês vão fazer é esperar uns 15 minutos, ok? Depois de 15 minutos, vocês vão pegar uma flanela limpa e vocês vão remover o excesso do óleo, ok? Então você vai removendo o excesso do óleo, ok? E aí você vai fazer isso na escala inteira, ok, pessoal? Para remover o excesso do óleo. E pronto, está terminada a limpeza da sua guitarra. Então, pessoal, só uma coisa. Se a escala da sua guitarra ela for clara, como nessa foto dessa Fender, que é apenas um verniz, você não precisa passar óleo de peroba, óleo de bebê, ok? Você não precisa passar nada, só limpar com a bucha mesmo e secar e tá pronto. E, inclusive, quando você for passar com a bucha, você passa devagar, um pouco com mais cuidado para não arranhar o verniz, ok, pessoal? Então, essa é a minha dica. Agora segue o vídeo. Pronto, pessoal, terminada a limpeza da minha guitarra. Vou mostrar para vocês como ela ficou. Minhas duas guitarras, limpei ela dessa mesma maneira. As duas estão limpas, impecáveis aqui, como vocês podem ver, ó. Aqui, pessoal, como elas estão. As duas guitarras estão limpas, impecáveis. E eu vou ficando por aqui. Espero que tenha te ajudado a você limpar sua guitarra com materiais encontrados na sua própria casa. Então, pessoal, vou ficando por aqui. Se você gostou, não esquece de dar um like aí no meu vídeo, ok? Até mais, então. Obrigado. Falou, galera. Tchau.